Fala rapaziada, novamente aí nós temos as situações que o The King dá mole com esse calcanhar, ó. tá vendo? Calcanharzinho exposto à vontade. Na lateral da costela do oponente, olha um ataquezinho rápido aí, ó. Dominou o joelho, caiu de lado, calcanhar encaixado. Novamente, ó. Bote rápido, quick, quick kill. Abraço!